MRTV, fama total. Deixa eu agradecer aqui ao pessoal do Supermercado Gomes, na rua João Chiarrote, é isso? 478. Agradecer lá ao nosso amigo Gomes e também ao Igor. Um grande abraço também ao pessoal da Camisaria Vita. Minha produção tá falando aqui, lá no Shopping Pátio, é isso? No centro, no coração da cidade de Limeira. Esses são os patrocinadores da EV1 TV. É isso aí, gente. Estamos aqui na segunda noite da festa do peão aqui americana, uma das melhores do Brasil, né? E estamos aqui com o cantor sertanejo, Gustavo Mioto. É, fala um pouquinho pra gente, qual que é a expectativa pro show daqui um pouco? Pô, tô muito feliz de estar aqui, a expectativa é a melhor possível, né? Muito ansioso pra subir ali, muito ansioso pra cantar. É minha segunda vez aqui, meu primeiro sábado, então tô ansioso pra ver como é que a galera vai cantar. A última vez que eu vim aqui, a gente tinha só Impressionando os Anjos até então. E hoje a gente vem com Antiamor, Coladinha, Mel de Marte, Solteiro no Trai, então vai ser um show muito massa. Que legal. E fala pra gente qual que assim, é mais pedido, o pessoal mais gosta, tipo, que você não pode deixar de tocar nunca. Eu acho que sim, cada pessoa gosta de uma, né? Então a gente tem vários tipos de emoções ali embaixo, né? Então tem gente que vem esperando Impressionando os Anjos, tem gente que vem esperando Antiamor, tem gente que vem esperando Solteiro Não Trai. Então cada uma tem a sua preferida, né? Acho que não pode faltar Antiamor, não pode faltar Solteiro Não Trai, não pode faltar Impressionando, Contramão. Então são vários, graças a Deus. Uh-huh.